seu próximo novo é ter a internet mais rápida do Brasil, comprovada com milhões de testes do Speed Test. Pra casa, você tem a ultra banda larga com fibra. E fora de casa, você voa no 4.5G. Seu próximo novo é ter a internet mais rápida do Brasil para navegar, jogar e assistir a filmes e séries em qualquer lugar. Claro, você merece o novo. A participação popular fortalece a democracia. Por isso, na Assembleia Legislativa, a população pode contribuir para os debates e criação de leis. As audiências públicas, por exemplo, ouvem a comunidade sobre assuntos como saúde, segurança pública e educação. Os sindicatos, associações e entidades da sociedade civil podem encaminhar sugestões de propostas para a Assembleia. E você também tem um canal de opinião sobre os projetos em debate. Participe! RTV Notícias. Olá, uma boa tarde, uma excelente tarde a você que vem com a RTV e também com o seu RTV Notícias. Vamos juntos em 45 minutos com muita informação. Hemosc precisa de doadores. Bombeiros apresentam números de 2019 e alertam sobre os cuidados que devem ser tomados em diversas situações. Brasil concentra mais de 90% dos casos de hanseníase da América Latina. Inovação e tecnologia. Analisa projetos que deram certo em 2019. E ainda, Criciúma apresenta mais um reforço para a temporada 2020. Com essas e com outras informações, está no ar o RTV Notícias de hoje. Circulando, caminhando, correndo, ou seja, verãozão, talvez até navegando, né? Verãozão, por aí, pronto. Final de semana chegando, sexta-feira. Sexta-feira maravilhosa, sexta-feira. A grande sexta-feira, a espera da sexta-feira, onde todos esperam para poder comer aquele churrasquinho, curtir, né? O final de semana, cervejinha gelada. Ah, sexta-feira, sexta-feira, né, Vinícius? Coisa boa. Primeiro, nosso boa tarde aos nossos telespectadores. Esse calor, meteorologia apontando aí, essa tarde 36 a 38 graus aqui, com sensação térmica de 40. Mas quem pode ir para a praia, vai para a praia, né? E a gente também tem uma agenda muito legal para quem for curtir a Praia do Rincão, que queira ou não queira, é o nosso, tá aqui no nosso quintal de casa, está aqui pertinho de Criciúma, uma via rápida ali. 15, 20 minutos, vai estar lá, você está lá se refrescando, saindo um pouco desse calor, né? Quem não veraneia lá, mas pode ir lá dar uma voltinha, voltar aqui sem problema, com bastante responsabilidade no volante, lógico, né? Via rápida está sendo monitorizada, né? Pela Polícia Rodoviária Estadual. Não pode passar de 100, então muita atenção. Segura o pé. Muita atenção nesse momento. Mas hoje no Rincão, nós temos aqui, ó. Hoje nós temos o Luau, hoje promovido ali para a turma dos cinquentões, na beira-mar, pé na areia. Nós temos também o show Boca Livre, ali na frente do calçadão, com a banda Matusa, gratuitamente para o veranista que está ali no calçadão passeando. Além tem aquela praça de alimentação do lado ali. E amanhã, sábado, também recheado de atrações, exposição de carros antigos ali no calçadão, trilha noturna e show. A noitinha ali do show do Neguinho, do cantor Neguinho, aquele que fazia dupla com o Manuel. Sim. E com a cantora Marília Dutra. E amanhã, sábado também, aquele festival de mulheres bonitas, de mais uma edição da festa do Filezão, também ali na beira-mar, na cara do gol, né, pegando aquele fresquinho do aquele ar, né, gostoso do mar. Não tem então, como ser um final de semana ruim. Então não tem como não ser um final de semana ruim. Domingo, infelizmente, a meteorologia está apontando um céu muito nublado, a entrada de uma frente fria, mas dá para curtir hoje e amanhã, quem quiser ir na nossa orla do Rincão, e todos nós estamos
Estamos por lá aguardando. Eu vou ficar uma semana fora a partir de segunda-feira, mas... Vai ficar participando, fora, né? Fora da cidade, mas participando diariamente aqui, mandando vídeos e fazer um diário de bordo da onde eu vou estar num cruzeiro saindo do Porto de Itajaí até Buenos Aires. Então, a gente vai se comunicando até lá. Todos tenham um bom final de semana e a gente volta segunda-feira, eu navegando e vocês aí. Perfeito. Segunda-feira o Ney Lopes está de volta. Mandar um abraço também. Lógico. Mandar um abraço para o nosso querido colega Jean, que hoje, né, participa da sua flor de laranjeira. Que coisa, né? Vai dizer sim à sua noiva. Então, casamento. Parabéns, Jean. É o nosso trabalho nos bastidores ali da nossa TV. Então, parabéns para ele. E que seja ele e a esposa e a nova família que está muito feliz. Perfeito. Segunda-feira o Ney está de volta, não nos estúdios, mas lógico, participando conosco. Agora, quem vem trazendo mais informações é a nossa repórter Morgana Salvador. Ela vem falando sobre a produção industrial brasileira que teve queda. A produção industrial brasileira teve queda de 1,2% na passagem de outubro para novembro de 2019. O recuo interrompe 3 meses de crescimento e elimina parte da alta de 2,2% acumulada entre agosto e outubro. De setembro para outubro, a indústria havia crescido 0,8%. Os dados são da pesquisa industrial mensal divulgada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. Segundo a pesquisa, a produção caiu 1,7% na comparação com novembro de 2018, 1,1% no acumulado dos 11 meses de 2019. 16 das 26 atividades industriais pesquisadas tiveram queda na produção. Obrigado, Morgana. Obrigado pelas suas informações. Agora falando sobre o Corpo de Bombeiros, mais precisamente o 4º Batalhão de Bombeiros Militar, que fica localizado aqui em Criciúma. Conversei com o comandante, ele acabou fazendo aí um balanço do ano de 2019 e dando algumas dicas que devem permanecer. Aqui no 4º Batalhão de Bombeiros em Criciúma, para trazer mais informações de um balanço do ano de 2019, não é mesmo, Major? 2019 foi um ano que teve mais de 15 mil atendimentos pelos bombeiros. É, exatamente. E comparando com o ano de 2018, nós tivemos um acréscimo aí de 11% de todas as atividades operacionais do 4º Batalhão, aí dando uma ênfase principalmente nos casos de incêndio, que nós tivemos aí cerca de 25% de aumento em relação a 2018. O 4º Batalhão, ele tem essa característica que estamos investigando aí, a principal causa que é, né? Porque é o batalhão que mais tem incêndio estrutural no estado. E o segundo colocado, ele não chega na metade dos nossos números. Então, a nossa equipe de perícia, ela está fazendo um levantamento para tentar identificar a causa mais provável para também diminuirmos esses números, né? Um dos fatores também que o Corpo de Bombeiros está atuando é na questão pré, naquela questão de alvarás, a questão do cuidado, antes de acontecer, né? Exatamente. A gente sempre trabalha com a parte de prevenção, principalmente. E aí os nossos números, eles se mantêm aí ao longo dos anos, aí com uma variação pequena de 3, 4% para mais ou para menos, mas basicamente se mantém aí com relação às atividades preventivas, tanto de vistoria de funcionamento para aquisição de alvará à prefeitura e ao Polícia Civil, quanto para o habite-se, para a pessoa poder habitar a obra realmente. Uma coisa que chama a atenção do 4º Batalhão é que, por mais que o 4º Batalhão esteja atuando numa área, digamos, interior, ele também está junto da praia, com a própria operação Veraneio. Nessa época do verão, nós colocamos um efetivo mais reforçado nos nossos quartéis litorâneos, porque o veranista, ele vem para cá para curtir a praia, e o nosso veranista local também, principalmente nos finais de semana, ele se desloca para o litoral para curtir o banho de mar. Então, nós temos que prever um efetivo mais reforçado, porque o número de acidentes, de incêndios e demais ocorrências aumentam sobremaneira nessa faixa litorânea. Há um cuidado onde o pessoal de casa pode se ter em casa com gás, com eletricidade, já pode tomar uma atenção o morador próprio? Sim, com certeza. A gente sempre orienta para que, se você sair da residência, você, se possível, né, feche o registro do gás de cozinha, do GLP, tente
permite tirar o maior número de objetos elétricos, eletrônicos das tomadas para evitar uma sobrecarga de energia, um vazamento de gás e que se tivesse alguém no local conseguiria que não ocorresse um incêndio, mas sem ninguém na residência a chance de um princípio de incêndio ela é muito grande. Outra coisa que chama bastante atenção também são os atendimentos do Corpo de Bombeiro pré-hospitalar. A gente sabe que aqui na nossa região é bem tradicional. Sim, tirando a parte de prevenção, que é o nossa maior demanda, a segunda maior demanda, aí falando de atividade operacional mesmo, é a atividade pré-hospitalar. Então, nós tivemos também um acréscimo aí de praticamente 10% do número de acidentes de trânsito atendidos pelo Corpo de Bombeiros. E ressalto que também a gente tem o SAMU aqui na região, né? Então, mesmo com o SAMU atuando também em ocorrências semelhantes, nós tivemos um acréscimo, principalmente no número de acidentes de trânsito na nossa área. Outro cuidado que deve se ter também no verão é a questão do EMOSC. O nosso colega Ricardo Strauss esteve lá e nos traz mais informações. Bem, devido às festas do final de ano, virada do final de ano, pessoal que vai para a praia, movimentação intensa nas rodovias, tanto federais como estaduais, e também nós estamos aí às portas do carnaval. Todas essas festas demandam em uma situação: banco de sangue. Por isso que nós estamos no EMOSC. Devido a, infelizmente, os acidentes que ainda acontecem, há um pedido muito maior dos hospitais em relação a sangue. A Maria Regina, aqui do EMOSC, está aqui para conversar com a gente. Realmente, esse período é um período que o EMOSC acaba entregando mais sangue aos hospitais, né? Então, é um período assim, que a gente tem baixa na doação de sangue, que as pessoas estão de férias e já vão para as praias, né, e acabam deixando a doação um pouco de lado. Então, a gente tem uma baixa em doadores de sangue, consequentemente tem um aumento na demanda de solicitações de sangue. Então, a gente até solicita para a população, né, que tire um tempinho e venha ao EMOSC e faça doação de sangue. Os nossos estoques hoje, o tipo de sangue O e A negativo, tá? Ele está abaixo do normal e ele requer assim, uma incrementada. Então, a gente precisa reforçar esses estoques de sangue do O e do A negativo. Mas é bom lembrar que todos os tipos de sangue são bem-vindos. Bom, vocês respondem, o EMOSC de Criciúma responde em qual área aqui, qual a abrangência? É desde Passo de Torres até Imbituba, tá? Mas é bom deixar bem claro que o estoque de sangue não é nosso, ele fica à disposição do estado de Santa Catarina. Então, se precisar, por exemplo, em Blumenau, Joinville e tal, vai fazendo um remanejamento. Sim, se o Blumenau ou Florianópolis precisar de alguma tipagem de sangue que eles não tiverem e a gente tem, a gente pode mandar para eles, como a gente recebe também. É feito toda essa troca no estado, né? Para que não falte lugar nenhum. Vamos supor, há uma catástrofe em determinada região, obviamente que todos os EMOSC acabam apoiando. A gente, o EMOSC trabalha em regime de hemorrede, né? Então, o estoque fica à disposição do estado. Se faltar sangue a um determinado hemocentro, é porque não tem na hemorrede inteira, tá? Claro que a gente controla muito bem os estoques, né? Então, quando tem algum determinado tipo de sangue que está abaixo do ideal, a gente já entra com algumas ações para que a gente possa dar uma levantada nesse estoque para não deixar faltar sangue para ninguém. E é sempre bom lembrar, né, a população que o sangue é de humano para humano, que nada substitui sangue. Então, daí está a importância da doação de sangue regular e contínua. Bom, vamos aproveitar e já falar, porque o doador já sabe como funciona, porque já vem sempre aqui. Agora eu tô vendo a matéria agora, quero me tornar um doador. Como é que eu faço? Então, a pessoa que tem boa saúde, que pese mais de 50 quilos, né, e a idade é de 16 a 69 anos. Quem tem 16, 17 anos, hoje já pode doar sangue. Só que são menores de idade. Quem é menor de idade tem que estar acompanhado de um dos pais. Pegar um documento de identidade, vem até o hemocentro, que aqui a gente faz uma avaliação, passa por uma triagem clínica, né? Passa por uma entrevista. Se tiver tudo bem, a pessoa doa. Qualquer problema que a pessoa tiver, é informado o porquê que ela não pode doar sangue naquele dia. Mas se tiver tudo bem, ela vai doar. Bem, uma outra coisa também que o pessoal faz questionamentos, né? Que vai receber sangue. Se sangue tem algum problema, está contaminado, não está. Todo o trabalho do EMOSC é um trabalho que quando chega o sangue no hospital, ele está totalmente certinho, né? É bom sempre lembrar assim, ó, que não tem risco nenhum para quem vem doar, que nosso material é todo estéril, ele é descartável, né? Não tem risco nenhum. O doador, quando chega aqui, ele é atendido por profissionais qualificados, tá? E esse sangue doado, ele é examinado. Só é liberado para o hospital aquele sangue doado que for examinado e der tudo bem.
Bom, final do ano agora, 2019 para 2020, houve muita solicitação? Então, a gente atende 26 hospitais e clínicas, né? Então, as solicitações teve um pouco acima do normal, tá? Então, a gente teve alguns problemas com estoque, sim, mas diante das solicitações, a população costuma responder rapidamente. Então, é isso que a gente está pedindo hoje, assim, né? Que se tiver alguém com sangue negativo, principalmente o O e o A, que venha até o Hemocentro para a gente regularizar esses estoques. Aproveitar e falar de coisa boa. Quem doa ganha um lanchinho também, né? Então, o processo leva em torno de 55 minutos, tá? Incluindo esse lanche, que após a doação, o doador vai numa sala de lanche, que ele faz o lanchinho, se estiver tudo bem, ele pode ir embora. Tá bom. Olha, eu quero agradecer a Maria Regina por nos atender tão bem assim. Aqui atrás você vê, ó, tem uma pessoa fazendo a sua doação, e isso que é o importante, né? Cada doador desse, né, cada bolsa de sangue que sai daqui, é uma vida que pode ser salva em acidente, em caso mais grave, né? Então, você que queira se tornar doador e fazer essa boa ação, é só chegar aqui no Imosc em Criciúma, faz toda a triagem e você passa a ser uma pessoa que salva a vida de outras. Dá aquela chegadinha no Imosc, ajude a quem está precisando. Tá aí a fala do nosso colega Ricardo Strauss. O RTV Notícias está indo a um rápido intervalo e daqui a pouco estamos de volta. A Protec oferece o que há de mais tecnológico e inovador na área de segurança eletrônica. Possui uma excelente equipe de desenvolvimento de projetos para encontrar a solução para a sua residência, condomínio ou empresa. A Protec é especializada em circuito fechado de TV, alarmes, interfonia, sistemas de energia solares. Protec, tecnologia e segurança. Criciúma. Apoio Correia Bac, a loja da felicidade todo dia. A vida da gente é cheia de fases e em cada uma delas temos necessidades diferentes. O novo quadro da Correia Bac, junto com a RTV, vai abordar as fases mais importantes da nossa vida, sempre com dicas e sugestões para que você aproveite sempre o máximo de cada momento com produtos que você encontra aqui na Correia Bac. Cada fase da vida é marcante e saber aproveitar ela faz com que tenhamos um pouco mais de felicidade. Ou seja, felicidade todo dia. Fique atento e acompanhe também os quadros em nossas redes sociais. Fases da Vida, aqui na Correia Bac, a loja da felicidade todo dia. Zero estresse, zero cansaço e zero preocupação para o seu bolso. Verão Unimed. Em janeiro, os descontos não tiram férias. Para ficar de boa, a primeira parcela é com a gente. Você começa a pagar só depois do carnaval. Vem! Chama a família, os amigos, a vizinha. Tem desconto na Unimed. O melhor plano para começar o ano com o pé direito. Tá no verão? Quer relaxar? Tá no clima da Unimed. Eu quero falar com você que gosta de praticidade na cozinha. A Cristal Copo tem os produtos certos. Temos uma linha completa de kit pote redondo com tampa, que é ideal para armazenar alimentos, sobremesas, verduras e legumes. Ou para quem faz doces e bolos no pote. Temos também na versão retangular. Fica show em marmitas para levar ao trabalho ou fazer uma renda extra. E lembre-se, você pode reutilizar os potes algumas vezes antes de descartar corretamente. Veja mais no nosso site ou nas redes sociais. RTV Notícias de volta e agora falando sobre a questão de economia do nosso país. O Banco Central, ele pode se tornar e deve se tornar autônomo em 2020. A agenda do Banco Central foi criada no ano passado, quando foram implementadas 275 ações para estimular o crescimento da economia e melhorar o desempenho do banco. Entre as medidas estão a redução da taxa básica de juros, a Selic, que fechou 2019 em 4,5%, e a nova política de cheques especiais, que limitou os juros a 8% ao mês. É uma reengenharia de um produto que era ineficiente e que não tinha condições que nós achávamos que eram razoáveis, né?
no mercado. O cooperativismo, o incentivo ao microcrédito e a política de crédito rural também fazem parte da lista dos objetivos do banco. A instituição prevê ainda mais crédito para a compra da casa própria, o que já tem aquecido o setor da construção civil. A expectativa para 2020 é a aprovação da autonomia do Banco Central. Com a mudança, o presidente da instituição perde o status de ministro e os mandatos não ficam mais vinculados ao do presidente da República, o que garante mais independência ao órgão. A previsão é de que esse projeto seja aprovado pelo Congresso Nacional ainda no primeiro trimestre deste ano. Nós entendemos que existe um ambiente legislativo propício para aprovação. Nós assinamos o projeto da Câmara, então esse é o projeto que nós entendemos que é o melhor projeto. A parte legislativa, ela toma um rumo dependendo dos acontecimentos no legislativo. E pode ter um projeto que vai ser apensado no outro, ele pode tomar uma forma, isso vai depender do legislativo. Aí, informação para você do Banco Central, que pode se tornar e deve se tornar autônomo no ano de 2020. Agora, falando sobre o setor de inovação e tecnologia de Criciúma, fizemos um rápido balanço de 2019. Inovar, um tema muito importante que Criciúma tem feito e se apresentado para outras cidades, não é mesmo, Clayton? Exatamente, eu acho que o município de Criciúma, além de ser um município que já tem historicamente um desenvolvimento muito forte, né? Esse ano a gente conseguiu trazer para a pauta dentro da prefeitura o tema da inovação, que é algo que tem sido falado ao redor do mundo já há algum tempo. Aqui na nossa cidade é uma cidade inovadora, a gente só precisava trazer um pouco mais de elementos para que o próprio empresariado da nossa cidade conseguisse inovar ainda mais. Como é chegar e apresentar para as empresas Criciúma, uma cidade que tem uma logística boa? Olha, Criciúma é uma cidade privilegiada, né? Nós estamos na beira da BR-101, não é só isso, estamos numa região privilegiada, né? Acho que a gente tem cada dia mais, para falar bem de Criciúma, tem que falar muito bem da nossa região, né? Nós temos aqui praia próximo, serra, universidades, né? Um povo acolhedor e trabalhador também, um povo educado, uma qualidade de vida muito boa, um nível de segurança pública também muito bom, e isso é fundamental para apresentar, porque as empresas, elas cada dia mais procuram se instalar em locais que também possam entregar qualidade de vida para os trabalhadores, porque isso certamente vai aumentar a produtividade das empresas, tendo trabalhadores que moram perto da empresa, ter um transporte público de qualidade, consegue viver bem dentro da comunidade, isso certamente vai atrair empresas e isso é algo que Criciúma tem bastante. Além, lógico, da área de tecnologia e inovação, não adianta só mostrar para os outros, tem que desenvolver para quem já está aqui, não é mesmo? Ah, com certeza, nós fizemos esse ano uma lei que de incentivos fiscais, que deixou muito transparente e claro para as empresas não só que querem vir se instalar no município, mas também para as empresas que já estão instaladas e que vão expandir os seus negócios, quais são os critérios que a prefeitura tem para poder dar incentivos fiscais de acordo com o porte, o número de funcionários que ela vai gerar, qual é que é o faturamento que essa empresa vai ter, se é um produto inovador ou não. Então, quem acessar a nossa legislação, mesmo sem vir aqui na prefeitura, vai poder ter clareza de quais são os incentivos que ele vai ter direito e durante quanto tempo ele vai receber. Essa é uma legislação que é importante para a atração de empresas, porque até porque o município em termos de incentivo, ele tem limitações muito grandes do que incentivar, né? Porque a gente pode ajudar com terreno, IPTU, mas a maioria, o grosso dos incentivos, muitas vezes ele tem necessidade de incentivo federal ou estadual, que é onde geralmente nas indústrias faz mais diferença. Mas a gente tem feito a nossa parte com essa legislação. Procuramos agora fazer um trabalho de prospecção ativa, né? Que não adianta ficar esperando as empresas virem, né? A gente tem procurado empresas de outros estados que têm a possibilidade de vir se instalar na nossa região e expandir os seus negócios para cá, para que ofertar e apresentar a cidade como alternativa. Dando uma brincada com o projeto, dá para dizer que Criciúma está dando uma mão na roda ao empresário? Olha, a gente está tentando, né? É importante entender que o desenvolvimento da cidade, o município, ele é um catalisador, né?
Ele não é o quem vai colocar a mão na massa, né? Quem coloca a mão na massa são os empresários. O município, ele tem que tirar obstáculos da frente, né? Fazer políticas que induzam o crescimento, mas o crescimento, de fato, ele se dá pela instalação de empresas, e isso depende muito dos empresários de terem esse interesse de expandir os seus negócios. O projeto Mão na Roda, ele atua, que é esse que você brincou, né? Ele é um projeto que atua numa faixa bem mais baixa de empreendedorismo, né? Aquele empreendedor que tem um negócio no fundo de quintal, muitas vezes é uma facção e vai comprar mais, precisa comprar mais uma overlock, uma máquina reta, ou então aquela empreendedora que faz salgadinho, quer comprar uma fritadeira profissional para aumentar a sua produtividade. Então, o projeto Mão na Roda é uma parceria do município com a Credisol, que é uma entidade de microcrédito, para permitir que esses microempreendedores tenham acesso a crédito, naquele crédito de 4, 5, 6 mil reais que ele precisa e que muitas vezes duplica o tamanho do negócio dele, e isso é uma injeção de renda na veia, né? A gente, quando duplica um empreendimento de uma pessoa nessa faixa, ele consegue melhorar muito a qualidade de vida, não só dele, mas da família dele, até contratar um funcionário, muitas vezes, para poder fazer isso. Então, o projeto Mão na Roda tem esse propósito e a gente vai começar a implementar ele já no início desse ano. Tecnologia e inovação, grande aliado a qualquer cidade no seu crescimento. Agora falando do Criciúma Esporte Clube, que ontem apresentou mais um reforço para o ataque. E o Criciúma, na tarde desta quinta-feira, apresentou mais um reforço. É Jajá. Ele é atacante, segundo ele, busca mais a infiltração, joga com velocidade. E um dos destaques de Jajá foi a questão do Campeonato Catarinense, que para ele é a primeira vez que estará jogando e é uma novidade, pois são vários times que estão na disputa. Uma coisa nova para mim, porque se for olhar em outros estados aí, não briga tantos times assim, né? Outros estados, como no Rio de Janeiro, são os quatro maiores que brigam. Minas Gerais é mais dois que brigam ali, três. Aqui são vários, né? São vários times chegando. Acho que é bem competitivo. E isso é bom pra gente que tá treinando forte aí. Para todo o grupo, acho que é bom, isso reforça o campeonato. O atacante Jajá, que chegou ao Criciúma, ainda destacou a força do clube e a importância dele estar vestindo uma camisa como a do tricolor cavoeiro. A minha primeira meta aqui é focar no estadual, é fazer um ótimo estadual. Se Deus quiser aí ser campeão desse estadual, depois vem a Série C. A gente tem que subir esse time de todo jeito também, entendeu? E o que fez eu aceitar esse convite foi a estrutura maravilhosa que a gente tem aí, né? Que me apresentaram aí, outros amigos também que já passaram aqui, já me falou. Eu tenho bastantes amigos que já passou aqui, me falou da estrutura. E por isso eu aceitei esse convite aí, creio que vai dar tudo certo no final do ano aí. No treino da tarde desta quinta-feira, um dos destaques foi o treino de Roberto Cavallo. Cavallo organizou o time, colocou em uma forma mais tática de se apresentar, e um dos destaques desse treinamento foi o atacante Daniel Cruz. Ele que na tarde de ontem foi apresentado como talvez um ala, um ponta, um jogador que vai mais pelo lado do campo. Mas na formação de Roberto Cavallo não foi assim. Daniel Cruz estava posicionado como centroavante. O atacante, o homem gol, talvez o camisa 9 do Criciúma, estava posicionado o Daniel Cruz, e inclusive no treino de hoje ele fez gols. Ele que não fez gols no ano passado, mas no primeiro treino, ontem, acabou fazendo gols pela equipe do Criciúma e também na tarde desta quinta-feira acabou marcando mais gols. Ali no finalzinho da reportagem, o gol do Daniel Cruz, para mostrar, para confirmar. Tomara que ele consiga fazer o que ele não fez ano passado. E o Criciúma está fazendo algumas apostas, né? Tanto Jajá, como Carlinhos, como Daniel Cruz, como Ednan, né? São jogadores que vêm para cá numa verdadeira e grande aposta. O próprio Ednan, com um contrato até o final do Catarinense. Isso quer dizer que ele vem para testes, né? Se aprovar, renova. Se não aprovar, vai embora. O problema é que ele pode aprovar demais e daí compromete, inclusive, a sua permanência. O Vitor Guilherme é um jogador que vem bem referendado e o Adenilson, volante também. Falta gente ainda, não dá nem para treinar direito, né? Sim. Porque não tem dois times completos. Uma pena, isso é um atraso muito grande, perigoso. Nós estamos há muito poucos dias do início da competição. Tem o dia que antecede o jogo, certo? Que não conta. Tem o final de semana que vem aí, certo?
que também tem folga, então a situação não é boa. Faltam 12 dias para a estreia do Criciúma no Campeonato Catarinense. 12? 12 dias. 12 dias, pois é, é muito pouco, né, para quem não tem um time formado ainda. Mas eu já falei aqui e vou repetir que essas apostas podem dar certo. Então, mesmo atrasado, é possível que o Criciúma apareça aí com jogadores que querem crescer. Nós temos um fato interessante no mundo do futebol, que é o caso do Figueirense. O Londrina entrou na justiça pedindo a vaga do Figueirense na Série B, mas não levou. Sequer foi aceita a sua sugestão. Aliás, vamos falar sobre isso no Sport Show com o Dr. Rodolfo Moretti. Mas o Londrina pode retornar à Série B, porque o Cruzeiro pode estar decretando falência nesta semana próxima, e em acontecendo isso, o Cruzeiro será rebaixado para a Série B do Brasileiro e do o Campeonato Mineiro também. Então é um assunto importante, grave, né? Temos outros assuntos jurídicos para tratar também com um especialista em direito esportivo, como o Vasco, que está proibido de contratar por 6 meses. Então tem muita coisa acontecendo no mundo da bola, além das grandes transações que acontecem nos grandes clubes. Por aqui, nos resta ficarmos preocupados de novo. Não sabemos o que vai acontecer. Quantos virão mais e quantos poderão jogar na primeira rodada? Só para encerrar, vejam bem, o Ícaro, que é um jogador que vai ser guindado ao time profissional, é reserva na Copa São Paulo. Criciúma classificou e o Ícaro é reserva, então não entendo. Se ele é reserva na base, como é que ele vai subir para o profissional? E o titular da base, então? Não estaria primeiro, em primeiro plano? Dúvidas que nós só saberemos se serão resolvidas com o tempo. Fica para os próximos capítulos do Criciúma Esporte Clube. Aliás, essa novela aí, ela é a maior novela de todos os tempos, né? Porque ela já dura, vai para 5 anos. E não acaba, né? Porque eles insistem em retardar o último capítulo. E nós esperamos que o último capítulo seja com título. Esperamos que seja pelo menos com uma notícia boa, com o título, como o Paulo Coutinho acabou falando. Daqui a pouco ele está de volta com o Esporte Show na programação da RTV, logo após o RTV Notícias, que vai a um rápido intervalo. Zero estresse, zero cansaço e zero preocupação para o seu bolso. Verão Unimed. Em janeiro, os descontos não tiram férias. Para ficar de boa, a primeira parcela é com a gente. Você começa a pagar só depois do carnaval. Vem! Chama a família, os amigos, a vizinha. Tem desconto na Unimed. O melhor plano para começar o ano com o pé direito. Tá no verão? Quer relaxar? Tá no clima da Unimed. A Dígito Sul tem tudo o que você ou sua empresa precisam. São mais de 10 mil itens para facilitar o seu dia a dia. Computadores, impressoras, acessórios, material de escritório, suprimentos, material de limpeza e muito mais. Acesse @DígitoSul nas redes sociais e fique por dentro de todas as novidades e promoções. Dígito Sul, há 34 anos compartilhando os melhores momentos com você. Próximo novo é ter a internet mais rápida do Brasil, comprovada com milhões de testes do Speed Test. Para casa, você tem a ultra banda larga com fibra. E fora de casa, você voa no 4.5G. Seu próximo novo é ter a internet mais rápida do Brasil para navegar, jogar e assistir a filmes e séries em qualquer lugar. Claro, você merece o novo. Venha para o Posto São Pedro, Avenida Centenário Próspera. Aqui você encontra os melhores produtos e serviços. Gasolina OctaPro, diesel Rendimax, GNV, etanol, troca de óleo com revisão de 15 itens, lava rápido e uma completa loja de conveniências repleta de lanches deliciosos e bebidas para cada momento. Com deck anexo para seu happy hour a qualquer momento do seu dia ou noite. Posto São Pedro, certeza no que diz, qualidade no que faz. We'll be right back.
Falando agora sobre casos de saúde, o Brasil acaba concentrando mais de 90% dos casos de hanseníase da América Latina. Você sabe o que é a hanseníase? Não. Já ouviu falar? Não. Eu também não. Já ouvi falar, já. Sabe o que é? Mais ou menos, é uma doença de pele, né? Então, acertou quem disse que a hanseníase causa manchas na pele. Mas não é só isso. A doença é infecciosa e contagiosa, como explica a responsável pelo setor da hanseníase da Secretaria de Saúde do Estado. Ela é uma doença transmissível pelas vias aéreas, né, superiores, pela tosse, pelo espirro de uma pessoa que está doente sem tratamento, né? A partir do momento que a pessoa começa o tratamento, já não transmite mais a hanseníase. Ela não é uma doença hereditária, ela não é uma doença que se transmite por exposição ao sol, né? Então, o caráter familiar é muito importante, porque se eu tenho alguém que já teve hanseníase na minha família, eu preciso estar observando o meu corpo, os sinais da doença, né? A doença tem cura quando tratada precocemente. Para isso, basta ficar atento aos sintomas. Entre eles, manchas esbranquiçadas, avermelhadas ou amarronzadas em qualquer parte do corpo, com perda ou alteração de sensibilidade térmica ao calor e frio, no tato e à dor. Inchaço de mãos e pés, nódulos no corpo, em alguns casos avermelhados e dolorosos, febre, edemas e dor nas articulações, ressecamento nos olhos. No surgimento desses sintomas, a população deve procurar uma unidade básica de saúde. De acordo com a Secretaria de Saúde do Ceará, mais de 1.524 casos da doença foram registrados em 2019. E nesse mês, diversas atividades de mobilização serão realizadas pelo Janeiro Roxo, que tem como objetivo quebrar o paradigma do medo de tratar e assumir a hanseníase. Não existe caso suspeito de hanseníase, existe diagnóstico fechado. Caso clínico, após a investigação dos profissionais de saúde, inicia-se o tratamento e a partir da iniciação da tomada da poliquimioterapia, o bacilo começa a ser quebrado e ele não tem mais a força de transmissão. E foi sancionada uma lei que prioriza o atendimento às pessoas que estão e têm o espectro autista. Com a sanção da Lei Romeu Mion, pessoas com diagnóstico de autismo terão direito a uma carteirinha que vai garantir atendimento prioritário em serviços públicos e privados nas áreas de saúde, educação e assistência social. O autismo é uma disfunção neurológica que afeta a capacidade da pessoa de se comunicar. O transtorno não tem cura, mas tratamentos médicos e psicológicos podem facilitar a comunicação com o mundo. O cartão de identificação vai conter informações como nome, endereço, alergias, tipo sanguíneo e grau de intensidade do transtorno. A nova lei também vai mapear o número de autistas no país e, assim, facilitar a criação de políticas públicas de inclusão. A estimativa é que haja no Brasil cerca de 2 milhões de autistas. A lei ganhou o nome de Romeu Mion, um portador de autismo, filho do apresentador de TV, Marcos Mion. A carteira é gratuita e garante prioridade nas áreas de saúde, educação e assistência social. Parabéns, Mion, parabéns, primeira-dama, bem como a todos aqueles que estiveram envolvidos na criação dessa lei com seu enorme alcance social. E o ministro da Educação do país acabou elencando ações do Ministério no ano de 2019. O ministro Abraham Weintraub afirmou que a expectativa é tornar o Brasil referência na educação básica na América Latina até 2030. Para isso, foi lançada a Política Nacional de Alfabetização. Nós perdemos os alunos porque ele não consegue ser alfabetizado no começo, por indisciplina, por falta de técnica. Então, o que nós precisamos ir atrás desses gargalos? O ministro também apresentou números de programas. No transporte escolar, por exemplo, foram entregues 1.363 ônibus novos. E para 2020, a previsão é de mais 6.200 ônibus novos para todo o país.
A alimentação escolar também recebeu novos investimentos. Dinheiro que garantiu 50 milhões de refeições diárias para 40 milhões de alunos da rede pública. As escolas cívico-militares foram implantadas em 15 instituições municipais e 39 estaduais de 22 estados e o Distrito Federal. Nós estamos tentando desenvolver um modelo que possa ser ampliado para o Brasil todo, não para ter 100%, mas para ter uma participação grande. A identidade estudantil, que é a carteirinha digital, já está nas mãos de 106 mil estudantes em todo o país e de graça. E o Enem, com 5,1 milhões de inscritos, foi, segundo o ministro Abraham Weintraub, o melhor da história. Importante a notícia, é o Ministério da Educação do ministro. Agora, quem está chegando por aqui é ele, Silmar Vieira, com o Agronews. Agronews, com Silmar Vieira. Oferecimento, Coperja, cooperativa agroaceleradora. E Coopera, a energia da evolução. Silmar Vieira hoje não está presente no estúdio, mas traz mais informações. Boa tarde, Silmar. Boa tarde, Vinícius. Olha, nós viemos falando desde o mês de novembro, outubro, novembro e dezembro sobre a estiagem. Mas, afinal de contas, o que a estiagem trouxe de prejuízo ou não para as lavouras? É isso que a gente passa a investigar a partir de agora. A gente vai começar falando de milho. Eu estou aqui com o Odivan Godinho, que é da Tura Mix, a empresa que comercializa boa parte da produção de milho aqui da região sul do estado de Santa Catarina. E o Odivan nos conta, afinal de contas, Odivan, a estiagem afetou, não afetou? Como é que foi a produção, tanto de milho silagem como de milho em grão aqui na região? Pois bem, Silmar, esse ano a seca atrapalhou bastante, inclusive, principalmente na cultura do milho, né? Estamos aí em plena safra e já estamos vendo aí que o produtor está sentindo o quanto essa seca está atrapalhando na cultura do milho esse ano. Se a gente for ver a diferença do ano passado foi uma safra cheia, como a gente costuma dizer, né? Foi uma safra que deu bons frutos, o milho veio com bastante qualidade, porém esse ano, através dessa seca, por causa dessa seca, desse problema que a gente teve, climático, né? Então vai dar alguma quebra na safra desse ano de milho. Mas a quebra vem em quantidade, em qualidade ou em ambas? Ambas, tanto na qualidade quanto na quantidade. A qualidade nem se fala, o milho precisa de água e foi quando ele mais precisou, que foi na época que estava florando, que estava pendoando o milho no caso. Então esse período ele não deu a chuva e isso vem afetar tanto na qualidade quanto na quantidade. O reflexo disso é que nós vamos ter que importar mais milho em Santa Catarina, o que é ruim, né? Se fala muito no aumento no preço do milho justamente em virtude dessa quebra aí, né? Com certeza. A nossa região aqui, a gente sempre fala, a gente comenta aqui, que o primeiro milho do Brasil é na nossa região aqui, nossa região sul aqui. Então, se a gente não tem o milho aqui hoje, se a gente não tem a produção, se a gente não tem a qualidade, nós temos que importar, nós temos que trazer. Então, temos que trazer dos centros onde tem mais milho, que seria Paraná, Mato Grosso, Goiás. Muito bem. Obrigado, Odivan Godinho. E tá aí, a gente já começa esse raio-x entendendo o que a seca vem causando. Como disse aqui o Odivan, vamos ter que importar milho, né? Isso é muito mais caro do que ter o milho aqui com frete mais barato e tudo mais. Mas aí, ao longo dos próximos dias, a gente vai fazendo o acompanhamento desse processo. Um abraço, Vinícius. Bom fim de semana a todos. Obrigado, Silmar. E lembrando que o Silmar está na programação, além do nosso RTV Notícias, às 8 horas da manhã com o Agronews, com mais informações. Por agora, o RTV Notícias vai ficando por aqui. Um grande abraço, uma excelente sexta-feira e um ótimo final de semana. RTV Notícias, oferecimento Unimed. Cuidar de você, esse é o plano.